Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Hoje estou aqui no jogo mais aleatoriamente que eu joguei na minha vida. Joguei não, vou jogar a primeira vez com vocês aqui. Pepe's Man de PS1, cara, bora jogar. Esse aqui eu acho que é o tataravô de Super Surf. Acho que aqui é o tataravô, cara. Bora começar de jogo, vamos ver como é que funciona, mano. Tá, basicamente é um jogo que a Pepe's fez, cara. Só que eu não tô sabendo jogar, tá? A bolinha. Tem um monte de propaganda da Pepsi aqui. Pepsi Man, cara. Que doido, mano. Vai, bora, bora. Vamos ver como é que funciona esse jogo aí. Pausa. Ah, tá. Na setinha que joga. Aqui, ó. Desviando. Ah, tem como pular? Tem, entendi. Sabia que tinha como pular. Ué. Ah, lixo. Pula. Pula. A doninha aí. Pula. Caramba, que jogo nada a ver, mano. Do céu. Mas é divertido, cara. Até. Sei lá. Ah, ô louco. Levantei na hora errada. Corre, corre, corre. Checkpoint. Nossa senhora. Ainda tem na casa da dona aqui, rapaz. Tá. Só que não é. Será que é aquela pegada de jogos... Ah, inverteu o jogo aqui. Será que é na pegada de jogos, tipo, infinito também ou não? E agora, não... Nossa, tá invertido o controle, cara. Ai, sumiu. Ufa, caiu. Louco. Acho que agora levanta mais. Não tem vida esse negócio? Não tem vida? Tem vida ou não tem? Que louco, cara. Será que a concorrência de propaganda era muito? Nossa senhora. Já tem um jogo, mano. Um jogo mais louco que o Batman. Nossa, ô, mesa. Tranquei essa, mas parece que eu tô quase terminando lá em cima, ó. Tem um mapinha ali, ó. Pula em cima do carro. Chegamos numa máquina da Pepsi pra pegar um refrizinho. Vamos tomar um refrizinho aqui. Ah, pra tomar. Deu todo. Clear. Limpo, tudo limpo? Não entendi essa de clear aí, mas tá bom. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Cara, se pensar bem, né, ó, a concorrência da Coca e a Pepsi é a mesma coisa de Xbox com PlayStation, cara. Mesma concorrência, mano, que sempre vai existir, eu acho. Ó, aqui já mudou o mapa já, cara. Já. Já trocou. Ui, caí dentro do buraco. Interessante jogo, cara. O gráfico até que é legalzinho, sei lá. É uma pegada diferente, cara. Uma coisa que você nunca viu na tua vida, entendeu? Ou não, meu filho. Chega aqui, você cai. Não pode. Agora vai dar certo. Interessante, cara. Pra caramba, mano. Mas se eu fosse criança e tivesse um jogo... Ué, não dá pra pular? Mas se eu fosse criança e tivesse um jogo disso, eu gostaria, mano, de jogar. Na minha época, se eu fosse criança e tivesse um negócio desse pra me jogar, eu amaria, cara. Você é louco? Só... Ah, sei lá, cara. Não sei falar pra você. Passei. Pô, pô. Nossa, não, filho. O que eu fiz agora, meu Deus do céu? Complicado, que eu começo tudo de novo. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha. E lá, que já cocoricou na galinha. Levanta, que
o cavalinho já saiu da cama. Nem sei se é assim que canta. Bom dia. O sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha, que já cocoricou na galinha. Levanta, que o vagabundo já saiu da cama. Bota aí lá de skate agora. Nossa senhora, Pepsman de skate. Uou, descendo o São Francisco nos abençoa. Ô louco. Nossa, tirou fininha. Para pagar. Caminhão da Pepsi, bip, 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 bip. Pula, uou, skatista. Misericórdia. Nossa, guarda-roupa. Nossa senhora, quebrou o guarda-roupa. Uou, bateu a cabeça. Chegando. Chegamos. Pepsman. Tchau. Clear time, 2:13. Oh, matou o Pepsman. Nossa, agora tem que correr esse negócio aqui. Nossa, catou o Pepsman. Nossa, vídeo, mano. Não tem como você ver as coisas, cara. Tem que ser de costas, mano. Ai, na hora que você pula, não vai. Ai, nossa, bicicleta desgramadinha. Aí uma lata de Pepsman. Ai, o desvio. Opa. Ula. Nossa senhora. Vai parar mais negócio. Nossa, vídeo, meu Deus do céu. Lá em cima tem um negócio lá onde vai terminar. Tipo, não dá pra você saber a hora que você tem que pular nesse negócio. Ai, bicicleta de anjo. Nossa, sempre chego naquela parte, eu moro. Pô, é dificinho, cara. Game over. Deu game over, cara. Pepsman. Continue. Vamos ver se eu vou voltar ali, cara. É, vai voltar ali. Ô, oh, pulei, mano. Pulei de novo, não deu certo. Ah, cara, a gente não tem como não. A gente pula, não vai. Ó. A gente pula, não vai, cara. Que tipo isso? Nossa. Ai, quase. Tava quase. Misericórdia. Tá, aqui tem uma placa. Não deu pra pular. Agora vai ter a bicicleta. Vai, joga pra cá. Não deu pra pular de novo. Joga pra cá. Ah, lixo. Não deu certo. Vamos de novo. Calma. Pula. Boa.
Joga pra cá, encosta, encosta. Encosta, encosta. De do baile que sarra piro. Joga pra cá. Joga pra cá, encosta, encosta. Encosta, encosta. Ai, meu céu. Por cá, por cá. Nossa senhora, chega mais perto, meu Deus do céu, pula. Ai, misericórdia, pula. Deu certo? Ai, fala que deu, fala que deu, fala que deu, fala que deu. Game over, nossa, não comi. Tô quase conseguindo. Não fechou o jogo, não? Game over no negócio? Será que já não acabou o jogo, não? Vou tentar a última vez, vai. Bora, bora, acho que agora vai dar certo. Agora pula, pula. Joga pra cá, encosta, encosta. Não, não deu pra pular, encosta, encosta. Joga pra cá, encosta, encosta. Encosta, encosta. Encosta, encosta. DJ do barra aí que só a capa é roja. Ua, ua, pula, pula, pula. Pula, joga pra cá. Joga pra cá, ai não, não. Ai, caramba. Pula. Pula. Ai, não deu pra pular. Pula. Opa. Ai, não. Calma, calma, calma. Ui. Ai, não deu. Última vida agora. Se morrer da game over, se der game over, eu vou fechar esse vídeo, vai. Bora, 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 bora. Agora vai dar certo. Pula. Pula. Pra cá. Pula. Ai, não. Pra cá, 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 pra cá. Pra cá. Ai, meu Deus do céu. Pula. Ai, quase. Misericórdia, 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 misericórdia. Nossa senhora, nossa senhora. Pula. Ai, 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 quase no finalzinho. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí embaixo, se inscreva no canal. Até o próximo. Beijo pra quem quer, mas pra quem não quer. Falou, e é nóis e fui.